Thank you.
sim, é esse homem e está medicado com rigor. Parece que descobriram com exatidão a posição de uma molécula, nele, no lobo, encontraram a posição certa entre a medicação e o mundo, para que cá para fora não saia raiva, nem violência, nem desordem, nem desacerto. Mas simplesmente o dó, ré, mi. O que é excelente.